E aí galerinha, beleza? Começando mais um videozinho maravilhoso. Como vocês podem ver, hoje a gente tá no mar. Peguei umas conchinhas, porque hoje eu vou fazer uma pesca de piquira. A chefa quer comer piquira e eu tenho uma panela nova pra experimentar. As crianças também estão presentes com a gente. A chefa também tá presente ali com a dona Cristalzinha, cuidando da Cristalzinha. E a gente vai tentar pegar uma piquirinha pra fazer aquele frito maravilhoso. Quem sabe também surja um vermelho, por que não, né? É isso, rapaziada. Acompanhe mais esse vídeo maravilhoso e vamos que vamos! As conchinhas famosas lambi-lambi aí. Eu vou abrir, parece uma pedra na verdade, né? Mas é uma concha. Aí, ó. E essa tá gorda, hein, bicho? Caramba! Se fosse comer essa aqui... Olha, enchi o pandu, hein? Fácil. Isso aqui é o que a gente quer pra pesca, ó. Essa carninha. Aí. Ó, esse que a gente quer. Ó a força. Ó a força. Ó isso. É isso que a gente quer. Essa é a nossa isca. Tamanho bom. Essa é a nossa isca. É isso que a gente deseja. Ó o frito, chefe. Vamos ver os neném. Uau. Eles acham que é uma isca artificial. Esse aqui é o famoso carapicu. A gente vai... Eu vou filetar esse. Esse eu vou usar como isca para pegar outros dele, entendeu? Porque senão a concha não dá vira. Aí o que vocês fazem? Vocês vêm aqui, ó. Bem aqui, ó. No meio da guelra dele, ó. E aperta. É sem sofrimento. Sem sofrimento ele vai aqui. Só o filé azeitinho. Aí, ó. Esse filézinho dele, vocês podem vir aqui assim, ó. Ó, e cortar assim, ó. Em fatiazinha. Esse filézinho é o que a gente vai usar de isca. Agora aqui, do jeito que eu isquei ali, é bater e pegar, ó. Ó, já era. Opa! Pega e solta, porque ele é muito rápido. Agora veio. Soltou de novo. Tá vendo? Ele é muito rápido. Se é um anzol menor ainda, aí ele engole. Aí vai de boa. Cheio de folha aí, porque tem uma árvore aqui. Ó. Tudo, todas essas horas aí ele tá pegando. Agora veio, ó. Agora vem um carapau, velho, ó. Carapauzinho, ó. Xareletezinho maravilhoso. Mas esse aqui a gente solta. Vou lá tirar que tá lá no fundo da goela dele, pra não machucar ele. Aí. Vai pra água, fio. Vai lá, vai embora. Vem, vem, vem. Quero pegar um maiorzinho pra mim tirar o filézinho dele. Pra mim iscar, cara, e jogar lá pra meiuca. Nossa, olha o tamanho desse, cara. Nossa senhora.
Olha, tá dando uns grandão, bicho. Olha a força. Olha isso. Olha isso, 5 tiros da água, né, Gabriel? Só de bicho. Só graúda agora. Não, você não, você é miúda. Tua mãe lá, ó, manda tua mãe pegar, ó. Vai, aí, engoliu, pegou. Olha o tamanho. É isso que você quer, chefe? Esse o frito é garantido. Já comeu isso aqui? Já comeu? É bom, né, bicho? Melhor que lambari, eu acho. E aí, chefe? Já tem umas pandorguinhas ali, ó. Ui, tá pica, chefe. É quebrar a vara, chefe. Segura aqui a vara. A vara. Segura a vara que eu... O guarda-sol não foi planejado, não, hein? Olha que panela linda, chefe. Olha isso, velho. Essa é uma panela de ferro. Ferro puro. Ferro fundido, né, chefe? Vou limpar esses peixinhos aqui, chefe, ó. Limpar o carapicuzito. Olha que facilidade pra sair essa escama deles, ó. É que aqui ele ficou num pouquinho ali no calor, né? Aí ele ressaca a escama. Mas é só a escama, foi acabado de pescar, pô. Tem 10 minutos que foi pescado. Aí, chefe, só passa o dedo assim, ó. Aí, ó, pronto pra agora fritar, chefe. Vou limpar todos agora e eu já volto temperando. Como vocês podem ver, todo mundo chorando, sem motivo nenhum, absolutamente motivo nenhum. E simplesmente não dá pra gravar desse jeito, porque eles vão ficar gritando o tempo todo e tem gente que não gosta. Então vai começar a zoar nós, vai começar a xingar nós, vai começar a hatear o canal. Então o que a gente vai fazer? A gente vai embora, vou levar esses peixes, a gente vai chegar lá, vai colocar eles pra dormir, porque é o horário que eles dormem também, esse horário. Vai botar eles pra dormir e eu e a chefa vai descer lá embaixo e terminar de gravar pra vocês, tá bom, rapaziada? Então a gente vai lá pra casa, não dá pra gravar aqui agora, tá? Acompanha aí, vamos que vamos! E chegamos em casa, galerinha, que dia cansativo, hein, chefa? Minha nossa, tá maluco, rapaziada? Olha o quanto eu me queimei. Cara, as crianças chorou 3 horas sem parar. Aí botou no carro, parou na hora. Na hora. Trouxe pra casa, agora estão deitados, estão dormindo. É pra não levar eles mesmo, eu né? Acho. Parece que é pra não levar. Eles não são acostumados, eles estranham e acaba fazendo um berreiro, né? É. Eu acho. E eu vou falar com vocês, que cansativo, rapaziada. Eu e a chefa tava até pensando, não dá pra chefa ir mais com as crianças, pelo menos até eles ficarem um pouquinho maior, né, chefa? Até eles entenderem um não. Porque, por exemplo, o Apolo queria porque queria ficar com esse peixe na mão. Como que vai ficar com o peixe cru na mão? Não tem nem... Pô, tanto insistir eu dei. Depois o Henry tomou dele, ficaram chorando. Aí eu falei, agora chega, vou guardar, pronto. Dali pra lá já não deu pra gravar mais nada. Começaram a chorar. Pô, infelizmente não dá pra gravar. Mas a gente vai fazer em casa, né, chefe? Vou mostrar direito a panela. Uhum. Olha é uma panela de ferro, tá, chefa? É uma panela, aqui tá a marca dela, uma Santana. Ela deve pesar uns 5, 6 quilos, né? Mais ou menos. É muito forte, muito pesada. E o nosso peixinho tem aqui, ó, 10, que já é o suficiente pra mim e pra chefe. E ainda sobra. Sobra. Pra vocês terem ideia, sobra. Antes da gente ir pro vídeo, ó, lembrando vocês, quem tá no nosso Insta tá sabendo. Eu tô vendendo essa faca, chefe. É, né? Por que que eu tô vendendo essa faca? Porque eu quero comprar uma de inox, cara. Porque essa aqui... Pra água salgada, tem, sabe, tem que ficar limpando toda hora pra não enferrujar, porque ela é em carbono, né? Ela é um cutelo, né? É, essa aí é ela mesmo, ela não tá enferrujada não, isso aí é ela mesmo, ela é desse jeito, chefe, ó. Eu dou com bainha e tudo, tá? Quem quiser, 380 conto leva com bainha e tudo. Lembrando que só essa bainha aqui já vale teu dinheiro, cara. Couro, né? Não, é couro puro, isso aqui é perpétuo, é eterno. Isso aqui você pode bobear, porque se você bater no dedo é GG. Bom, todo mundo sabe, acompanha aí, ó, ó. Tem nem que dizer, né? Tá pegando, chefe? Nossa. Ó, não cortei? Relou no peixe, olha o que que fez com o peixe. Nossa, cortou. Relou. Eu fiz isso aqui, ó. Passou o limão e relou no peixe. Pegou na quina aqui, ó. Ah. Olha o corte que fez no peixe. Olha o corte que fez no peixe. Ah. Mas pra vocês terem ideia,
do poder que a gente tem em mãos. E eu vou mandar ela afiada pra pessoa, tá, chefe? O que que eu fiz? Eu peguei o papel de gordura. Como que é isso aqui? Como que filma ali? Toalha. Esse papel aí. E eu enxuguei os peixes. Por quê? Porque a gente não quer estralação na gordura, entendeu, chefe? Espirra. É, não quer essa estralação. Cara, olha isso aqui. Pega de pertinho isso aqui. Olha que bizarro. Olha isso. Ó. Olha isso aqui. Cara, bizarro, né? Só fazer um cortinho. Olha isso aqui, chefe. Só vou passar o tempero. Ó, eu só vou soltar a faca. Olha aqui, chefe. Ó, só vou soltar a faca, ó. Vou arrastar a faca, ó. Ó. Uhum. Ó. Ó, chefe. Tá cortando até a madeira. Ó, hein? Eu tô só segurando a faca, ó. Ó. Olha isso. De tão molinho que é o peixe, a faca é afiada, né? Uhum. Chefe, vou jogar um limonaço em tudo. Quer fazer esse, chefe? É só temperar e jogar na gordura. É? Ó. Tô com sono. Tô vendo. Por isso que a chefa não tá falando hoje. Um sono, né, chefe? Ó. Olha, chefe. Ó. Me perguntaram sobre esse sal aqui. Poxa, funciona tão bem, né? Ó, pega aqui no canto, chefe. Ó lá. Uhum. Funciona bem, ó, rapaziada. Ó. É da Tramontina, entendeu? É. É da Tramontina, assim como aquele tacho, aquela chapa de metal, é tudo Tramontina. Né? Foi numa loja da Tramontina, né, chefa, no shopping. Então, assim, eu não sei nome não, cara. Vocês ficam me perguntando nome aí nos comentários, eu não sei nome não. É saleiro, pô, vai lá, pede, eu quero saleiro. É só você comprar de marca que não passa raiva, né, chefa? É, eu sempre costumo dizer. Não quer... mais caro, mas vale a pena. É, você vai pagar no saleiro disso aqui menos de 100 reais. Compensação, você vai ter ele eterno, né, cara? Todos os outros que eu peguei até hoje enferrujou, né, chefe? E ele não, ele foi o único que não enferrujou até hoje. Ele é cerâmica, tá vendo, chefe? Focou, chefe? Focou. Ele é uma cerâmica. Então ele tritura, é uma cerâmica imprensando a outra, assim, ó. Ó, só pá, entendeu? Não vou ficar muito coisa não, ó. Esse tempero é feito pelo próprio chefão. Já mostrei pra vocês 1 milhão de vezes, ó. 1 milhão de vezes. Não tem pra venda, tá, galera? Não tem pra venda, não vendemos mais. Por enquanto, ainda tem maior remessa pra sair. Quando eu achar que deve sair, eu vou fazer, porque vocês não fazem ideia o quanto é difícil fazer esse tempero aqui. Vocês acham que é brincadeira? Não é não, cara. Fica lindo, lindo, lindo. Nós vamos deixar curtindo um pouquinho ali. E a gente vai injetar aqui agora, ó. Injetei o gás. Ó como que injeta o gás. Como vocês não sabem, ó. Ó. Essa porcaria toda enferrujada, assim, é. Ela é desse jeito. Aí quando você abaixa essa borboleta aqui, ó. Aí você vem aqui, ó. Puxa lá embaixo. E ele já liga na hora. E olha que fogo, chefe. E agora vocês podem fechar. E vocês vão tacar a frigida aqui, ó. E agora vocês vêm com oi. Se for oi soia, melhor ainda, né, chefe? Soião, aquele soia que eu gostava muito. Por que que eu gosto? Porque ele tinha uma lata de ferro maravilhosa pra enrolar a linha de pipa. Usei muito. Mas se não tem, pode ser o Lisa. Já fiz a propaganda. Olha, chefe. Chefa, por submersão, né? É. Aí, acho que deu. Deixa esquentar agora. Deixa esquentar. E aqui esquenta, filho. Que pega fogo. Tô apaixonado por essa panela. Onde eu comprei? No Mercado Livre, tá? Digita lá, frigideira de ferro. Essa é 28 centímetros, tá, chefe? 28 e 29, é os que mais tem. Essa Santana, original. Tá pegando aí de cima? Eita lapajiba, velho. Eita, chefa do céu. Vou até afastar a banqueta. Eita, chefa do céu. Afasta a câmera, chefe. Tá quente. Por que que estrala? Porque o alimento fica molhado, entendeu, chefe? Esse é bem sequinho, tá, chefe? Vou deixar bem sequinho, igual o país que ensinou. Por isso que ele estrala bastante. Os pequenininhos eu já vou tirar, chefe, porque tá torradinho do jeito que a gente quer. É torradinho mesmo. Por que não? Porque ele tem espinho, chefe. Os pequenininhos é torradinho mesmo, mas é esse ponto aqui, ó, ó. Tá vendo? É um torradinho, mas não é queimado, não. Vocês deixar queimar, vocês nem comem. É torradinho ao ponto dele ficar assim durinho, ó. Ficou top. Olha pra vocês verem, cara. Ó, olha isso aqui, ó. Vou quebrar isso aqui, ó. Ó.
sequinho. Deixa eu tampar meu rosto, que daí a câmera foca aí. Pegando? Uhum. Um carapicu, já com cabeçota e tudo. Olha o barulhinho, crocante. Não, Só faltou a cervejinha. Pra quem bebe... É um aperitivo, né? Eu vou na piquira e é você, chefe. Eu vou querer a piquira, porque a piquira eu já tô com vontade há muito tempo. Piquira é essa. Uhum. Ai, que coisa mais maravilhosa, chefe. Vou tirar o rosto, ele não foca no meu olho. Aham, não, é foco. Olha aí, chefe. Eu vou com cabeçote e tudo. Por que que eu gosto de comer essa cabecinha? Porque eu tiro a guelra, fica bem sequinho, sabe? Não tem... Olha o barulho, olha o barulho. Não tem espinho? Não. Sentiu algum espinho? Nada. Não. Aí, ó. Eu mandei engarrafar uma água de coco. Saiu do coco agora, entendeu? Uh-huh. Saiu do coco agora. Água de coco pura, natural. Eu mandei engarrafar porque não dava pra trazer o coco na hora. Geladinha. Vem experimentar isso aqui, novinha. Vou provar esse aqui. Esse é o piquira. Piquira. É esse que você tanto queria, né? Que você tanto sonhou. Aí, a costelinha. Olha por fora. Olha. Ô, chefe, o zoinho dele tá certinho aí. Tá. Chefe, com cabecinha. Não, vou arrancar a cabeça. Ah, meu Deus do céu. A cabecinha é a parte mais gostosa. Eu tenho agonia. Agonia do quê? Então vai. Nunca botou a cabecinha na boca. Vai, chefe. Mastigue e vê se não é mole, assim, é molinho pra morder, por ser crocante. Sente algum único espinho? Nenhum. Nada, né? Só e crocância. Ele parece um lambari, tá? Parece, mas é mais gostoso, você não acha? Uhum. Ele não é mais marítimo? Ó, esse aqui é o carapicu, ó. Você falou que não queria o coisa... Aqui, pega o corpinho já com o rabinho e tudo, tia. Você não come rabinho também? Uhum. Uhum. É. Olha, manda, chefa, manda, manda que eu sei que você gosta. Mais gostoso, hein? Você achou mais gostoso o carapicu? Eu acho que é pau a pau, cada um com um sabor diferente. Ele tá mais molinho. Mais molinho, ele é mais molinho, né? Só que eu acho que é porque ele é mais gordinho, né? Eu, particularmente, pra mim, a cabeça do peixe é a melhor parte. Eu tenho agonia. Sei lá, não sei. Cara, escuta. Dó. Se eu ver matando frango, eu não como frango. A cabeça do peixe é 10 vezes melhor que o corpo. 10 vezes melhor. Você não come frango? Se eu ver matando frango, não. Igual lá no sítio, sabe? Tem aqueles que já pega ali, já faz lá o frango caipira. Eu preciso, eu mato e eu como. Não consigo depois. Eu fico imaginando na panela. Tá o grandão pra você. Manda ver. Não, pega um. Não, come, amor. Come. Aqui, ó. Sem osso. Hoje foi difícil, né? Aguinha de coco. Eu já bebi, já. Não bebeu, não? Nada. Bebi um monte. Mas matei a vontade. Então, galerinha, a gente vai finalizar esse vídeo. E o canal de vlog nosso, cara, que é esse canal aí, ó. Praticamente todo dia, né? O dia sim, dia não, a gente tá postando, né, chefa? É isso. Convidar a galera pra assistir, caso queira saber sobre a Cristal. Cristal nasceu, como vocês viram, e tá esbanjando saúde. E a gente mostra a rotina, mostra muita coisa legal lá. Tanto que atualmente dos três canal é o que mais tá bombando, né, chefa? A galera tá assistindo em peso, porque estamos trazendo conteúdo relevante na plataforma. Mas é isso, eu espero então sinceramente que vocês tenham gostado. Espero que vocês tenham curtido. Forte abraço pra todos vocês. Fiquem na paz. E lembre-se, os chefões... Sempre, moleque. Sempre, moleque. Valeu! Vocês achou que eu ia deixar ele passar em branco, né? Vocês achou que eu ia deixar passar em branco, né? Maravilhoso! One, two, three. I've been feeling so small.
Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm